O ano já iniciou com o estado de greve dos rodoviários. Realmente são muitos problemas nos ônibus de São Luís. Quem depende do transporte reconhece as dificuldades. Aí é preciso encontrar o plano B, que seriam os transportes alternativos. Mas muitos micro-ônibus não apresentam qualidade adequada. A maioria não segue normas de segurança. E em horários de pico, também há lotação. No Mercado Central, vimos um veículo estacionado em péssimo estado. A janela estava improvisada e a lanterna traseira quase caindo. Ainda assim, o micro-ônibus circulou normalmente, o que motiva as reclamações da população. E mesmo assim, quando pega, tudo cheio, lotado. Conforto, tem algum tipo de conforto? Não, conforto nenhum. Olha, segurança a gente não tem, né? Porque ultimamente o que mais está tendo é assalto. Mas agora os tipos de veículos passaram a ser de responsabilidade do governo do estado, por meio da Agência Estadual de Transporte e Mobilidade Urbana, graças à Lei 10.538 de 2016. Tudo hoje está dentro de um documento só, e que nos propicia também a ter um regulamento onde os direitos e obrigações tanto de usuários quanto dos operadores eles estão previstos, permitindo que a gente tenha uma fiscalização mais efetiva. Em outubro do ano passado, houve uma convocação aos operadores do transporte alternativo para que eles pudessem se regularizar no órgão responsável. Os veículos que seguiam os padrões exigidos iriam receber um selo de autorização da MOB. Agora, com a implementação da lei, este processo vai continuar sendo feito, para que depois iniciem as fiscalizações. Bem, isso vai ser especificado no regulamento, que deve ser publicado aí nos próximos 30 dias, mas de maneira geral, nós vamos ter penalidades que implicam em advertência no primeiro momento, uma infração leve, uma advertência. Uma infração média seria uma penalidade pecuniária e uma infração grave até interdição ou retirada de circulação dos veículos. Então, de maneira geral, vai ser isso aí. A lei também vai ser aplicada para veículos que fazem viagem intermunicipal. A ideia é alinhar e padronizar o serviço para garantir segurança e conforto dos passageiros. A MOB ainda estuda meios de organizar o transporte e afirma que, em breve, há possibilidades de um processo de licitação. Então, o transporte alternativo, que passa a se complementar, o transporte semiurbano de São Luís e Imperatriz, o transporte rodoviário convencional, todos vão ser objeto de licitação, para que até o final de 2017, todo esse sistema esteja com concessões regularizadas. É isso que a gente está buscando.